Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês o meu pé de cana que eu tenho aqui no meu quintal, a pedido de alguns inscritos que pediu para mim fazer vídeo mostrando aqui meu pé de cana. Então, pessoal, olha aí. Essa aqui é a cana caiana roxa que eu tenho no quintal. Eu cultivo ela mais ou menos quase 10 anos que ela está plantada no quintal. Todo esse canteiro que eu tenho aqui, ó, era tudo cana. Aí eu retirei, plantei pitaia aqui no local e deixei só essa moita. Essa cana aqui é uma cana caiana normal, tá? Mas eu não sei por que motivo aqui no meu quintal ela cresce muito. Ela fica super gigante. Então, pessoal, algumas pessoas falaram pra mim que é devido à sombra que ela cresce bastante, né? E procurando a luz. Pode até ser. Mas acontece que ela não fica estiolada. Além dela crescer, ela também tem um caule muito, muito grosso. Porque se ela procurasse só a luz, fosse, digamos que, uma planta estiolada, ela ficaria com caule fino. E é muito ao contrário. Olha só para vocês ver a grossura que é a cana. Olha só o diâmetro. Eu não consigo pegar nela e fazer volta. De tão grossa que é. Então, além dela crescer muito, ela é bem grossa. Então, eu chamo de cana gigante. Mas eu não sei explicar para vocês o motivo porque ela ficou assim, grande e grossa, tá? Bem robusta, bem vigorosa. Eu não sei o motivo. Então, eu creio que devido ao adubo que tem aqui no local da compostagem, fez com que a cana crescesse bastante e desenvolvesse, né? Eu acho que é isso. Mas eu não sei explicar o motivo que ela cresceu muito e ficou assim robusta, tá? Ela não é a cana modificada da Embrapa, ela não é esse tipo de cana aí, tá? Porque parece que já existe, né, um tipo de cana gigante, mas essa cana aqui é uma cana comum. Eu ganhei uma muda como uma cana comum, mas depois que eu plantei aqui no quintal ela desenvolveu muito. Tá bom, pessoal? Ela cresceu muito mesmo. Olha só. Ela chega aqui na minha casa mais de 7 metros de altura. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, olha só, pessoal, ela fica muito alta em relação à minha casa. Ela chega na altura do telhado, que tem 6 metros de altura nesse telhado aqui. Ela chega até mais que isso, tá? Porque essa cana aqui ela ainda não cresceu. As outras maiores ainda o vento já derrubou, que devido ao tamanho delas, com a ventania elas caem. Tá? Essas aqui ainda estão crescendo. Elas ficam mais altas do que o telhado. Mas são canas muito grandes que eu tenho, né? Eu chamo de cana gigante aqui no meu quintal. E hoje eu vou estar tirando aqui uma cana, né, para retirar a gema, para estar enviando aqui para os seguidores do canal que me pediu, tá, a muda da cana. Não tem como eu mandar a muda, porque essa cana aqui é uma cana pesada. Não tem como mandar o gomo, porque pesa muito. Então, eu vou estar retirando a gema e estar enviando, tá? Eu já tenho pedido aqui de uma cana, então eu vou retirar a cana toda e vou tirar a gema para estar enviando. Ó, ainda tem bastante cana. Quem quiser aí pode estar encomendando. E eu estarei enviando pelo correio, tá? Só a gema. Não é a muda e nem é o gomo. A gema da cana somente. Tá bom, pessoal? Qualquer coisinha vocês quiserem, entre em contato aí, que eu vou estar falando para vocês o custo do envio e o preço da muda. Ok?